Cash, bora continuar, tô recebendo um zap aqui. Profundo. Se a Talos 1 tivesse subconsciente, seria esse. Você procura o repositório central. É onde guardou a unidade que contém a planta da sua chave de armação. Enquanto isso, vou ver se consigo achar um jeito de sair daqui. Tá, perfeito. Mas você não é um robô? Sair da onde? Ah, a gente sair daqui? Ai, meu Deus, é incrível, né? Mais uma senha. É piada de mau gosto esse jogo, né? Isso aqui, planta de construção da munição. De novo, cara? Todo mundo constrói isso? Já baixamos a 5. Esquisito. Que maldade, a Candy é um cara legal. E quem pode culpá-lo de querer se livrar da medida disciplinar? De querer uma mesa de verdade em vez de uma mesa de cartas? Ele fica sentado lá fora sozinho, sem nada pra fazer. Tenho pena dele. Você devia tentar ser mais gentil com ele. Não gosto de gente ruim. Ah, isso aqui é da caça ao tesouro que a gente já tinha lido, né? Que susto. Que isso? Vou salvar. Chat, foi aqui que eu morri. Eu acho. Você abriu um olho no meu cérebro. Vejo um horizonte repleto de dentes. Olha o doutor, o médico, o experiência. Está chegando perto. Talvez seja o que você vê. Estou com fome. Sempre com fome. Vou esperar, Emio. Você vai aparecer. Não há onde ir. Não há onde ir. Ai, era isso que eu ri! Não, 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 não! Me pegou desprevenido. Me pegou desprevenido. Não vale, não vale. Não, aí é maldade. Aí não tem graça, aí não tem graça. Me pega pela frente, né, caralho? Pegar desprevenido é fácil. Dar backstab é fácil. Você abriu um olho no meu cérebro. Meu cu. Vejo um horizonte repleto de dentes. Está chegando perto. Talvez seja o que você vê. Estou com fome. Eu também. Ah, não, acabei de comentar, não. Vou esperar, Emio. Você vai aparecer. Não há onde ir. Não há onde ir. Vamos ver quantas senhas vão estar anotando aqui, anotada aqui. Ah, tá! A Candy, a diretora Show, disse que você tem sido ótimo. Sua medida disciplinar está encerrada. Estou impressionada. Vamos te dar aquela estação imediatamente, Sarah. A Candy, quem aprovou sua solicitação de balas de escopeta? Todos nós concordamos que tem algo aqui, mas por favor, não danifique o equipamento. Nenhuma senha, erramos. Falar com a diretora Show, assinar a arma de fogo, verificar a adulteração em displays, percorrer toda a área, verificar todos os aposentos, pedir pra limpar as janelas da guarita. Cada pedaço escuro de dados que se move pela estação é capturado aqui. Servidores de backup redundantes são armazenados em módulos que se ejetam em caso de falha catastrófica. O fato de ainda não terem feito isso indica que Alex se recusa a enfrentar a realidade. Cadê o psicopata? Fraqueza elétrica. Nova aptidão psionica disponível. Chupei. Torre! Atira nos Nilba! Não quebrou minha torre, né? Que eu consertei com tanto carinho. O que é isso aqui? Calma aí, gente. Deu um problema técnico aqui. Ó, uma mão só pra ficar esperto. Vai! Meu Deus, vou morrer. Chat. Vou desligar você. É foda, tá? É isso que eu tenho pra falar. É foda esse jogo. É muito difícil, mano. Nossa. Alguém tá contando as mortes? Espero que não.
Porque, mano, que é isso, cara? Esse jogo é de psicopata mesmo. Cada pedaço escuro de dados que se move pela estação é capturado aqui. Quem que tá me atirando, mano? Que isso? O que é isso? O bicho tinha uma metralhadora, como? Que isso, cara? Que isso? Que isso? Não! Que isso? Cada pedaço escuro de dados que se move pela estação é capturado aqui. Servidores de backup redundantes são armazenados em módulos que se ejetam em caso de falha catastrófica. O fato de ainda não terem feito isso... Olha lá, ele tem uma arminha na mão! Ele não tinha isso antes! Tô sangrando, eu nunca fiquei sangrando antes. Como que eu paro de sangrar? Eu não tenho coagulante. Eu não sabia que ele sangrava no jogo. Eu não vou morrer sangrando não, né? Mano, eu tenho 14 negócios. Eu não sabia que sangrava no jogo, mano. Eu descobri agora. Ah, vai a merda também, vai. Tomar no meu cu. Mano, que isso? Você tem 14 neuromods? Eu sei, mas eu não sei onde gastar ainda. Tô pensando. Quero matar esse bicho primeiro, depois eu penso nisso. Eu tô pensando se eu viro alien ainda, por isso que eu tô guardando, tá ligado? Porque se eu resolver virar alien, eu já vou poder gastar um monte virando alien. Você entende minha situação? Olha, tinha item aqui. Cada pedaço escuro de dados que se move pela estação é capturado aqui. Mano. Servidores de backup redundantes são armazenados em módulos que se ejetam em caso de falha catastrófica. O fato de ainda não terem feito isso indica que Alex se recusa a enfrentar a realidade. Não, você não vai me dar tiro. Eu tô preso! Eu tô preso! Mano, como que um bicho tem uma metralhadora... Ai, morri. Cara, o bicho saiu voante. Salve essa giromba, mano. Pelo amor de Jesus Cristo. Porra. Era isso o tempo todo? Joga comigo, baby! Quase gorfei. Ah, mesma coisa. Eu vou baixar de novo porque eu gosto, mas já tenho isso. Esquisito. Ei, Ivy. Benny estava bisbilhotando a minha mesa procurando ratos de novo. Ele é tão esquisito. Tipo, ratos? No espaço? Ele tava agindo como se fosse policial em cidade grande. Novidade, não existe crime no espaço. Eles têm que levar ele de volta pra casa. Eu acho melhor você não conversar com ele. Não gosto de como ele olha pra você. E não deixa ver de ver se você recebeu a planta de construção que eu mandei. Você tem que jogar comigo. Todo mundo vai participar. Benny, será que é o cozinheiro que não é cozinheiro de verdade? Centro de comando. Aí é foda, dois alvos. Gente, eu não salvei depois de matar o bicho.
Eu não salvei depois de matar o bicho. É mentira, eu salvei sim, só pra dar aquele clímax, né? Obviamente. Como não chupou ninguém? Cara, é muito quente perto dele. Fraqueza psíquica. Cara, pior que eu acho que eu vou ter que virar um alien, chat. É inqueimável, ele é inqueimável. Acho que eu vou ter que virar um Alan. Alan? Um Alan não, um Alien. Eu não tenho pistolinha, tô sem bala, mano. Vou tentar matar ele com raio Q, pelo menos pega de longe. Pra ele. Bom, é o dedo do meio falso. Vocês viram que não foi o dedo do meio de verdade, né? Foi o dedo meio falso. Que raiva desse jogo! Inferno! Calma, calma, calma. Para de tacar dois, era um só! Mano, na moral, velho, esse jogo tá me deixando com ódio. Que eu nunca tive na minha vida carreira. Falso com a intenção de real. Se eu tivesse a intenção de real, eu usava o real. Você não concorda, mano? Purple Loop, virar pelos três. Fala tanto palavrão e mostra o dedo do meio falso. Ué, cara, o equilíbrio perfeito. Igual a faca do Thanos lá, mano. Entendi. Meu Deus. Nossa. Cadê o... Mano, eu não sei como eu vou matar esse bicho aí não, viu, chat? Usando os chips. Cara, eu peguei uns novos que eu não vou mentir pra você. Eu esqueci de ver, mas eu tô usando um monte. Mas eu peguei uns novos sim, mano. Deixa eu ver. Eu não tenho nada muito útil não, pra falar a verdade. Morte de cima. Seu traje é mais resistente. Isso aqui é bom. Só, e do psicotécnico? Oku. Só consigo levar dois. Eu preciso botar neuromod, que eu tô com 14. Mano, eu tô pensando, mano. E se eu virar... Mano, se eu virar alien, chat, eu vou ter poder explosivo e psíquico, mano. Ah, não é uma pica? Não é boa? Quer dizer, aqui uma pica, mano. Não é uma boa? Eu ia ficar foda, mano. Não é, não? Vira? Vira o quê? Ah, virar alienígena? Eu acho que é uma boa, mano. Vai, vai, vai! Não! Eu acho que ia ser interessante eu virar alienígena. Arma defeituosa. Não, não, não. Não quebrou minha arma. Qual que tá quebrada essa?
Cara, esse modo de jogo aqui é pra quem é louco mesmo, né? Pra que sofrer assim, mano? What? Mano, eu juro que eu estou ficando com uma raiva. Morre, seu porra! Caralho! Ai! Gastei todas as minhas balas? Provavelmente. Me arrependi? Com certeza. Peguei mais chipset. O que é que isso faz? Seu traje é mais resistente. Acabei de botar ele, né? Porra, mano. Que isso, mano? Que dificuldade, né? Ah, tá! Que susto, mano. Esse cofre aqui, qual que é a senha? Porra, imagina, eu acerto. Um dia eu vou acertar e vai ser muito bom, mano. Aqui tem um construtor, ótimo. Mais neuromod, já tô com 16, mano. Chave de segurança, ótimo também. Cadê a senha do cofre? Não localizei, mas deve estar aqui em algum lugar. Protocolo de pulseira de rastreamento. Aviso, envinar sinais de desativação à pulseira de rastreamento é uma violação das políticas da Transar. Não desative pulseira de rastreamento sem autorização por qualquer que seja o motivo. As pulseiras de rastreamento garantem que todos os funcionários da Transar possam ser localizados caso ocorra uma emergência. Modificações em pulseira de rastreamento devem ser realizadas mediante autorização escrita e desativações somente com autorização nível diretoria ou superior. Insira a ID da pulseira. Qual pulseira que eu quero rastrear, mano? Tem alguma pulseira que eu quero rastrear, mano? Porra. Não tem não, mano, pra falar a verdade. Do cozinheiro, mas não tem a pulseira dele. Como é que eu vou rastrear? Plantas de carga, vamos transferir. O que, que é isso daí? Não sei, mas transferir. Mapa de caça ao tesouro. Ô, mais um, hein? Se ele tá show. Quero lembrar-lhe de que temos algumas informações confidenciais a respeito dos voluntários. Eu gostaria que você garantisse a segurança delas. Também inclui plantas de construção para algumas cargas que você deve transferir para o estoque. Obrigado. Operador clandestino. Deixa eu ver. Doutor Yu, falei com o Lorenzo Calvino e não obtive resposta, por isso trago a questão a você. É evidente de um operador não licenciado a bordo da Talos. Se isso for o caso, talvez estejamos arriscando mais um incidente como o da Transar Norte. Quero garantir a segurança da estação e ter certeza que os protocolos de TI sejam cumpridos. Diretor achou. Diretor achou, não acredito que esse incidente tenha qualquer relevância para o que você descreveu aqui. Se o Lorenzo disse que uma investigação é desnecessária, confio nele. Doutor Yu, um operador segue os comandos do dono de maneira literal. Morgan pode ter construído um modelo não licenciado e se for isso, ele teria acesso aos protocolos da estação. Levaria a questão ao conselho se for preciso, mas não deixaria as ações de Morgan colocarem a estação em risco. Tem certeza disso? Se o seu operador existe, onde ele estaria? Não entendi nada. Quem que é o operador? Eu? Cara, deixa eu fazer umas balas aqui que a situação tá complexa, né? Faz umas cápsulas agu. Eu gastei muito. Né? Então vocês estão tirando a senha do cofre, chat? Por que vocês estão falando 1229? Se eu não descobrir, eu não vou botar. Porque vocês vão estar dando um backseat que eu não sei, entendeu? Coisa feia, mano. Coisa feia, mano. Eu não li, senão tava anotado em algum lugar. Tá no e-mail, loucão? Ah, tá? Qual o e-mail? Não li, não. 90 balas é bom, hein? Nice, nice, nice. O que mais que eu preciso? Umas balinhas de 12 eu acho que é bom. Mais um. Tá bom. Aonde que eu li, chat?
Aonde que eu li, seus loucos? Aonde que eu li? É o número de funcionário, tá na descrição da quest. Então, mas qual quest, mano? Aqui! Ative a pulseira de rastreamento. Obrigado! Ah, não tinha lido, mano. Agora tá escrito. Agora tá explicado pra que dá pra eu rastrear. Grant Lockwood foi demitido e deveria partir da estação pra Terra no último transporte. Ah, ele era o clandestino ou não? O RH ainda piorou a situação, desativando sua pulseira de rastreamento antes dele estar oficialmente fora. Se eu conseguir reativar sua pulseira, eu vou poder descobrir o que houve com ele. 129. Ah. Vamos ativar de novo, né? Pronto. Onde tá o tiozão? Ativei. Ativei. E aí, onde é que ele mora? Exterior da Talos. Ixi! Então, assim, se ele tá no exterior da Talos, eu diria que ele foi de óbito. Certo? Certo. Certo? Certo. Certo? Certo. Oh. Certo? Certo. Planta de construção de carga reciclando. Já tinha, eu acho. Não tinha, não. E esse cofre aqui, hein, mano? Caralho! Um dia eu vou acertar, vai ser incrível. Tá, enfim. Não sei a senha do cofre. Quem sabe eu acho depois, certo? Certo. Alguém deixou uma cartinha, certeza, com a senha daquele cofre. Certeza, mano. E aqui? Olha, tinha um caminho secreto aqui. Por que que eu não ando? Ué? Essa porra tava na frente, eu acho. O caminho aqui vai dar lá na primeira sala, né? Na que eu tava. Achei que tinha algo a mais aqui, mas não tem, não. Deve estar em algum post-it. Deve estar, mano. Os caras anotam tudo, né? Canal Jones, vai pelo sub. Window, abre pelo... Não. É o Window mesmo. Olha o Window. Window. Eu não entendi que barulho é esse. Operador cientista quebrado. Corrompido. Cara. O que acontece se eu hackear ele? Ele desvira corrompido e vira do bem, certo, Nils? Certo? Pronto, ele virou do bem. Mas não quero arrumar ele. Ele não faz nada de bom? Chave de segurança. Ah, foi a chave que eu peguei. Ah, esse daqui faz coisa de bom. Esse daqui é o médico, mano. Não, não é não. É cientista, do mesmo jeito. Ah, não. É médico. Solicitando novo operador. Médico eu gosto. Ah, porra, bolo. Vim! Diagnosticando. Observa ferimentos térmicos e epidérmicos. Isso, tá mesmo. Tá doendo. 10 ml de Hidraminol. Isso, injeta. Por favor, não se mova. Só vai demorar um segundo. Já foi, já. Renovada. Obrigado. O formulário de serviço na mesa da preencho, preencho. É, deixa eu ver a situação aqui. Mapa da área. Ô, bom, hein? Bom, hein? Qual o conceito estrutural sobre esse jogo? Cara, 4,4 o conceito. Nossa, esse jogo tá muito bom, mano. Que isso? Controle de acesso ao repositório central. Cara, eu quero acesso. Lembrete de... Falha crítica na porta. É gravidade zero aqui no depositório. Repositório. Você veio, tio? Fala pra mim. Ah, porra. Bicho dropou torta de limão, mano. Cara, deixa eu voltar lá em cima. Eu vou deletar esses itens que eu peguei, mano. Aproveitar. Né? E aqui? Eu peguei a senha disso? E aqui? Não, essa situação aqui tá complexa, viu, mano? Não sei se vale a pena eu vir aqui, não. Né? Lightseira, brilhar pelos dois. Sangue, brilhar pelos... Ah, caralho, eu não consigo falar português. Oh.
Deleta isso, deleta isso. Tem mais alguma coisa pra eu deletar? Não. Vamos lá, vamos lá. Pô, perdi vida, mano. Que isso? Perdi vida da onde? Live de 24 horas? Não, chat. Ele vai ser um pouquinho mais curta, gente. Já, já a gente já vai estar bem, mano. Porque mesmo tendo atrasado, né? Entre no repositório central. Tá, entrei, mas tá muito peligro essa situação. Né? Mas amanhã tá no horário normal, hein, chat? Amanhã não tem nada pra... Nossa, amanhã vai acontecer alguma coisa que vai atrasar. Vocês vão ver, mano. Sei lá, vai cair um meteorito no meio da rua. Vai acontecer alguma coisa que vai... Cobertura completa. A versão 3 disponível. Nova aptidão psionica disponível. Chat, uma pergunta. Esse jogo tem vários finais? Curiosidade. Mano, eu tenho que pegar o disco rígido ali. Tem, mais ou menos? Ah, é o disco da construção da chave, né? É verdade, que eu preciso das duas pra explodir tudo, certo? Tem três finais? Da hora, né? É que eu tenho certeza que se eu virar alien, eu vou pegar o final ruim, mano. Eu não, por isso que eu não quero virar alien. Não, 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 não! Não, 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 hablo! O que eu faço? Connect? O quê? Nossa, tô muito rápido. Freia essa merda! Essa foi a play, perdi. Pronto, conectei. Nova unidade. Ir pra tela de instalação. Sim, monta a unidade. Unidade instalada. Bom trabalho. Estava preocupado que a unidade estivesse danificada. Não tá? Pode usar a estação da diretora Cho para baixar a planta de construção. Nice. Então podemos reconstruir sua chave. Vai embora? Vambora então, né? Gravidade usual detectada. Olá, veio até aqui para uma consulta? Não! Vem aqui. Porra. Vem. Isso. Não, não vou morrer. Sim, eu cheguei perto. Me cura, pelo amor de Deus. Cara, mas tem resíduo ativo! Como que eu desativo o negócio, cara? Por que você explodiu o bagulho radioativo? Médico! Diagnosticando envenenamento radioativo. Degradação celular. Pronto, já foi, mano. Como que eu explodo aquilo ali? Qual que é o escritório da Show? Ah, ali em cima. Difícil, né? Ai. Não, vai se fuder, mano. Esses bichos vêm da porra do além. Médico! Coitado, esse médico tá trabalhando pra caralho. Deve tá puto. Fala, cara, quem foi o porra que me acordou nessa porra? Não consigo mais... Usa o glue nele? Cara, que ideia boa! Vou testar. Que ideia bosta, cara. Na moral, mano. Como você tirou que isso funcionaria, mano? Imediata. Gastei minhas munição glue à toa. Na moral. Desativou? Desativou? Mentira. Vai nas conversas do cara? Que cara? Não vai ter monstro aqui não, né? Senhorita... Essa porra. Morreu?
Chave e armação. Nice. Vamos baixar minha chave, mano. E vira a cabeça? Caralho, velho! Como que eu não apertei em nenhum momento desse jogo o KUE? Vira mesmo. Não sabia, mano. Em nenhum momento eu apertei KUE. Morgan, Rainbow Six é assim, Alex, ó. Trancou você aí. Olha, não tem nada que eu possa fazer aqui de fora a respeito do bloqueio. Mas prometi que ajudaria. Então, escute. 30 horas de jogo? Não, mano. Com uma série de módulos de cofre de dados que podem ser alijados da estação. É um sistema de backup redundante. Essa é a sua saída. Olhe na minha estação de trabalho. Tem um aplicativo que abre um dos cofres. Pô, você tá me tirando que você fez o DC. Procure um desbloqueio manual. Daí você vira lixo espacial. Como eu. Se conseguir voltar pra dentro, lembre-se. Está me devendo. Mate o filho da puta que machucou o Abby. Ou juro por Deus que eu vou te assombrar. Eu não entendi. O que ela quer que eu faça lá? Acabei de voltar de lá, mano. O jogo está bom. Eu tô achando bom pra caralho, mano. Tudo no jogo é bom, mano. Tipo, a ambientação, a gameplay. A gameplay é sensacional, mano. A ambientação. A trilha sonora. Tudo é bom, mano. A história tá da hora pra caralho. Olha lá, ó. O que é esse demônio que tá fazendo essa barulho? Fazendas do controle de acesso aos cofres de dados. Selecione o módulo. Eu quero acessar o B. Desbloqueado. Abra um cofre. Abri. Morgan, leia. Última coisa. Ó, dois quase no fim. Cozinheiro impostor igual voluntário fugitivo. Igual Luca Goblukin. Rastrei ele. Computador da segurança no alojamento dos voluntários. Divisão Neuromods. Não deixe ele escapar. Luca Goblukin. Ai, se achamos. Pô, mas eu preciso de um PC gamer, né, pra rastrear ele. Eu tô rastreando a Emanuela, já tem umas 4 horas, mano. A gente tem que rastrear o mano... O mano Lucas. Cara, o que eu ia fazer mesmo? Eu ia fazer alguma coisa, mano, eu juro. Era isso, arrumar minha arma. Pronto, deixa eu salvar. Olá, veio até aqui para uma consulta. Tá, mas como que eu vou entrar ali? Fala pra mim. Mano, eu não tenho força física pra entrar ali, chat. Pega força física 3. Eu não, mano. Eu não quero ser forte. Já sou forte na vida real. No jogo eu quero ser alguém mais, sabe? Mais tranquilo, assim, que não malha todo dia igual eu. Chat, eu não sei subir, mano. Ó, oh, mexe aqui pra mim a entrada, por favor, mano. Vocês podem remover essa situação aqui? Aqui, ó. A porra. Remove aqui pra mim, meu príncipe. Aqui, ó. Você não vai sair por cima, não, né? Chat. Calma aí.
Ah, eu tô com medo. Olha o gritinho que eu tô dando. Ave! Que isso? Cadê essa porra? Ai, para! Mano, o tecelão morre com uma bala, velho, quando você acerta ele com... Ele não morre com uma bala. Essa foi funk. Nice. Ah, é a radiação radioativa. Eu não sei remover a radiação. Mano, eu tô com muito neuromod, velho. Dá pra eu virar o próprio neuromod. Oxi, quase tô morri. Como que eu tiro a radiação, mano? Minha arma de glue não tá funcionando nessa situação. Máscara de gás! Não, não era. Mano, era uma canhão glue. Por algum motivo eu vi uma máscara de gás, mano. Na moral. Bomba? Ah, eu não quero gastar uma carga reciclante naquilo. Nem precisa, mano. Vale a pena, não. Não pareceu uma máscara de gás, mano? Ah, eu não tô em envenenamento radioativo. Cara, segura 2 minutos. Eu vou ter que ir no médico de novo, mano. Eu não aguento mais, mano. Sério. Envenenamento radioativo. Degradação celular e telefone. Farei você se sentir melhor logo. Obrigado, viu, meu anjo? Fiquei bem mesmo. Nossa, do zero amanhã? Cara, provavelmente não, viu, mano? Falar pra você. Eu espero que eu termine até sexta esse jogo. É o plano. Kat, é possível? É, se você seguir no jogo, né? Aí é, né? Caso contrário, você ficar fazendo graça. Eita. É o cofre dos dados. Sim, tranquilo. Eu vou ser esgurmitado pra fora. Nossa, tomei uma cachada na cabeça, mano. Encontrar o pai do Peter Quill. Nossa. Hardcore. Hardcore to the max! Não é assim que ele falava? Você não é o que eles dizem que é. E pode resolver? Inventando as novas células. Inventando-as como antivírus. Transar. Eu tô no espaço sideral. E agora? Agora tudo aqui vai estar lagado? Ela falou que eu ia ficar... Ué? Gente, não sei o que tem que fazer. Ah, tem um botão. Eu tinha visto já. Aqui? Morgan? Morgan? É a chefe Elazar. Ela tá viva. As reclusas de ar da Talos estão seladas, mas tem uma abertura no hangar de carga que você pode usar. Acho que você consegue voltar pra dentro da estação aqui. Este lado pra cima, vá até o hangar. Cadê o botão dessa porra, mano? Ali. É aqui que eu tinha vindo já? Nice, nice. Era aqui. Pô, esse jogo tá muito bom, mano. Nossa senhora, velho. Emanuel! Emanuel! Vou te salvar! Vale, não abre, né? Pra eu salvar a Emanuela. Ela abriu ali, né? Cadê? Tá marcado no mapa, em algum lugar. Mas ali tá trancado, né?
Cara, eu tô procurando a Emanuele tem umas 4 horas já, mano. Não acho ela. Meu Deus, é um psicopata isso aqui. Monitora completa. Mente mecânica 3. Yes, baby, thank you. Mano, eu tô cheio de aptidão. Dá pra eu entrar aqui? Emil, achei você fora da sua prisão. Tentando fugir, talvez. Ah, tá em isolamento. É perigoso lá fora. Mas você sabe disso. Sente dores de cabeça? Vi coisas. Não é febre nem alucinações. Ai, tomei dano pra caralho. O horizonte está vindo. Vendendo o espaço. Se ainda estivermos aqui quando ele chegar, ele grita tão alto. Escuto dentro da cabeça. Ele ainda está longe, mas está se aproximando. Vai comer a sua prisão. Todos vai comer nada. Que estão a bordo. E ainda vai ter fome. Onde será que vai depois? Logo verei você de volta na prisão. Não, não me implode! Ah, eu vou morrer. Caralho! É o Dr. Dio. Quem que é o Dio? Estou transmitindo a todos os contatos nas proximidades. Por favor, quem estiver aí, me escute. O oxigênio está abaixo e não tenho traje espacial. Um acidente no hangar de carga me obrigou a me fechar nesse container, mas não tenho como acoplar na estação daqui. Caralho, de onde tá vindo essas... Porra, cara! Doutor Igui. Descubra o número do container do Dr. Igui. Gente, cadê o Dr. Igui? Ali. Dr. Igui, qual que é o código? Ah, dá pra eu hackear. Não, Alan, se você abrir, você mata ele afogado, mano. Você é louco. Agora fodeu. Não, não abre, não abre. Não abre. Espere, espere, o que está fazendo? Pare, pare, droga, pa... Não, calma aí, essa daí eu vou ter. Essa daí eu vou ter que... Deu um erro ali, deu um erro ali. Eu falei que eu ia matar ele. Não, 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 isso daqui não foi save scan. É porque não era pra eu desbloquear. Eu que... Emil, achei você fora da sua... Não, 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 essa não foi save scan. Não foi, não foi, não foi, não foi, não foi, não foi. Cara, eu sabia que isso ia acontecer. Só que eu achei... Que eu fosse só desbloquear, não fosse abrir, né? Ah, para, velho. Não, não, não. Isso daí foi ridículo. Isso daí foi ridículo. Um horizonte está vindo. Não, não, não. Não foi, não foi, não foi, não foi. Se ainda estivermos aqui quando ele... Eu ainda falei, mano. Vou matar ele. Não, tá louco? Tá louco? Escuto dentro da cabeça. Não, não, não. Ele ainda está longe, mas está se aproximando. Eu não faço save scam, mas essa daí foi ridículo. Eu só botei, eu só hackeei. Eu não abri a porta, eu só aqui. Não faz sentido isso. É um corpo onde ali. Onde será que vai depois? Logo verei você de volta na prisão. Cadê os bichos que estavam me sabugando? Era vocês, né, seus porrinha. Era o Dr. Igwe. É o Dr. Dio Igwe. Estou transmitindo a todos os contatos das proximidades. Irmão, fica tranquilo. Favor, quem estiver aí, me escute. Na minha mão. O oxigênio está abaixo e não tenho traje espacial. Um acidente no hangar de carga me obrigou a me fechar nesse container, mas não tenho como acoplar na estação daqui. Posso me reparar. Calma, eu vou te salvar. Você fique tranquilo. Tá, meu príncipe encantado. Só isso que eu te digo. Fica tranquilo que eu vou te salvar. Como é que eu acoplo ele? Agora eu vou salvar o jogo já, antes que eu faça merda de novo sem querer. Acople no exterior. Como que eu vou acoplar isso? Essa é a pergunta. Só tem código. Aí, ó, chat. Tudo é código. Ah, ele vai me ligar favor, pra falar. O que quer que faça, não abra a porta. Não tenho capacete. Eu sabia disso. Descubra o número. 2312. Descobri. A gente tem que chamar o acoplamento lá. 2312. Estou te vendo, Morgan.
Nós selamos o hangar de carga. Estamos seguros. Gente. Por hora. Vai ser complicado você entrar. Já não tem mais a eclusa de ar por culpa daquela explosão. Talvez você consiga algo com os containers de transporte. Acople um container. Vou acoplar o container do doutor. Ah, finalmente. Achei que aquele caixote seria meu caixão. Até o ar viciado da Talos, contaminado com um leve toque de nicotina e bactericida. Ah, é como primavera. Tem meus agradecimentos, Morgan. Mas pensei... Bom, vejo que não está mais correndo pela roda de hamster. Espero que venha comigo. Seria bom ver um rosto familiar. Transmitindo o código do caixote em que estava. 2312 é o código. Ah, não. É o código. Caralho, gente, para de me ligar! Ele trabalhava no laboratório Inferno, de simulação, né? E na psicotrônica. Ele talvez seja útil, mas dificilmente vai aprovar a sua missão, apesar de tudo que já sofreu. Porra, apesar mano. Disso, tô mandando zap no espaço. Ele admirou você bastante. E o Alex? É, o Alex é meio... Tá, informe o número de identificação. Quando a gente confirmação, vamos selecionar acoplar container. O container se pilotará até o primeiro portão aberto. Desacoplamento. Selecione a opção gerenciar portões e selecione o portão que deseja liberar. E se eu liberar o portão 1? Ah, ele acoplou? O Dr. Igui acoplou? Acoplou, né? Ele mandou zap falando. Mais chipset. Onde que ele acoplou? Eu nem assisti ele acoplando o chat. Foi aqui que ele acoplou? Nenhum container acoplado. Ai, ai, que dor. Nossa, me fudi. Gente. Não vou mentir, vou falar um negócio sério. Não localizo o Dr. Eagle Ibig. Não localizo o Dr. Eagle Ibig. Muito menos seu container. Foi a missão que eu me perdi, mas na moral... Acople um container. Já não acoplei, mano, o doutor do Dr. Iguibe? Encontre-se com ele. Sim, já acoplei. Cadê o container dele? Onde é que ele acoplou? Eu desacoplei? Não, eu abri a porta. Janela. Casa. Ó, tem aqui, mano. Eu tinha visto. Não, não explode, não. Ai, ai. Olhinho. Perdi o container dele, gente. Calma. Uou, um transar aqui. Transcribe, quer dizer. Olha, do Grant, hein, mano? É o mano que eu tô atrás, não é? Ei, Jessica, tem um minuto? Estou de folga. Sim, mas você pode me explicar o procedimento de acoplamento de containers de novo? Eu perdi o treinamento. Isso, eu também perdi. Grant. Por favor, o Gus vai enlouquecer se eu pedir de novo. Tá na estação de controles de acoplamento da caixa? Tô. Sim. Primeiro, insira o número do container que você deseja acoplar. Pronto. Onde eu consigo o número? Olhe no container, Grant. Está indicado do lado de fora. Pronto. Depois de inserir o número, vão aparecer umas opções. Selecione acoplar. Sim. É isso? Sim. O container se acopla sozinho, né? Sim, Grant. Ah, ele ali. Se acopla sozinho. Todos têm piloto automático. E imagino que abre o container? Sim. Mas os dois lados não podem ser abertos ao mesmo tempo. Perfeito. Assim, a zona de carregamento interior fica pressurizada. Perfeito, chat. Mesmo perfeito. Quando as portas do hangar estão abertas. Tá, tá. Pronto. Acho que entendi. Era só ler o Obrigado, tutorial Jess. Ali. Jess? Ei, tá aí ainda? Obrigado, Jess. Ah, tá, tchau. Obrigado, viu? Ó, Jess, pra me salvar nessas horas, né, mano? Na moral. Incrível, mano. Básico, né? Porra, na moral. Foda, foda, foda. Langner, brilha pelos 28. Powerful Cat, brilha pelos 3 meses. Alisson, brilha pelos 3 também. Envio e recebimento. Alguém vai me ligar, mandar um zap ou não? Eu salve, né, mano? Encontra a chefe Sarah. Ela me mandou... Olha ela ali. Eu vi ela. No hangar e as chaves. Construa minha chave e depois pegar a chave dele. Chat, acho que estaremos bem por hoje, hein?